Foram 2 dias de greve dos motoristas e cobradores de ônibus de Teresina. Após uma determinação judicial, houve uma nova audiência entre o Tribunal Regional do Trabalho e o Sintetro, Sindicato dos Rodoviários, que determinou a suspensão da greve e a volta de toda a frota de ônibus na capital piauiense. Os passageiros já comemoram o final da greve e o reajuste ficou em 8,5%. Já comemorado também pelo Sindicato dos Rodoviários. Quem estava nas paradas de ônibus ainda não sabia sobre a decisão, mas gostou da boa notícia. Vai ser maravilhoso. Por que vai ser maravilhoso? Porque tem um transporte para ir para casa, né? A gente precisa trabalhar, vir para o médico, né? Eu espero que volte a funcionar bem, para que as pessoas daqui possam gozar de seus direitos e de um bom serviço prestado à população. Que bom, né? A senhora desde ontem sofreu também, né? Demais, que eu tenho vindo para o centro 2 vezes por dia. Agora, depois dessa notícia boa? Ótimo. O presidente do Sintetro diz que a categoria já começou a regularizar a circulação dos ônibus. Desde que fomos notificados, né, já suspendemos a greve de imediato. Né, fizemos só uma reunião agora à tarde com alguns trabalhadores que já trabalham pela manhã, que já não são do primeiro turno. É, justamente para colocar os percentuais que foram acordados, né, que a justiça determinou. Né, então a greve foi suspensa imediatamente. É, suspensa, não acabou a greve ainda. E estamos ainda esperando ainda amanhã uma conciliação que haverá no tribunal. Caso o CETUT não mude de ideia, mantenha a palavra, a decisão da justiça, nós também manteremos. Caso contrário, vamos chamar os trabalhadores novamente para avaliarmos essa nova decisão do CETUT.